tudo bem? Tudo bem? Oi. Nós estamos gravando um filme e aí, é verdade, por incrível que pareça, e aí nós estamos na cena final, que essa personagem que vos fala entra numa floresta. E eu não acho essa floresta, só que eu vi ali no fundo tem um bambuzal, alguma coisa. Onde que a gente pode gravar que tenha árvores e que seja uma mata um pouquinho mais fechada? Ah, pode ser fechada ali, mas aqui? Não, olha, tem uma trilha aqui, gente, é verdade, ó. Tá vendo, ó? Cada anda aqui, ó. Tem uma trilha, ó. Tá vendo, ó? Uma trilhazinha. Ah, achamos a trilha. Entendeu? Opa! Obrigada! É, descalça, né? Ai, meu Deus, descalça. Sem câmera? É, eu queria, assim, que pegasse, assim, bem, bastante pele mesmo, sabe? E eu vou sair daqui, então. Isso. Quer que eu faça todo o caminho, viu? Quer que você faça todo o caminho. Não, todo o caminho não, só daqui pra cá. Tá. Cuidado que tá escorregando. Consegue fazer bem estável aí, André? É, só não puxa, tá? Você mexe com o próprio corpo. Não, evita pegar na folha. Só mexe, empurra com o próprio corpo, assim, com o ombro. Isso. Aí chega uma hora que você vai encolhendo e vai se escondendo. Vai me escondendo como se eu fosse assim, uma lagarta. E vai fazendo isso, ó, até sumir totalmente de quadro, tá, para que não apareça mais você. Tá. Bom, nós alugamos o bondinho do Montserrat aqui pra gente e vamos subindo. É tanta coisa, né? Porque fazer um trabalho no meio de uma pandemia sem e com parceiros como vocês e com o pessoal do Montserrat é... Tenho só que agradecer, eu tenho que subir primeiro e ir lá na igreja agradecer, que é uma coisa, uma bênção, né? Isso acho que é a verdadeira arte, genuína e real mesmo, sabe? Quando a gente faz... É isso. E aqui é um lugar muito especial, né, cara? Oi, Carlos, bom dia. É, conversei muito com o Flávio, ele adorou Vento Noroeste, que foi a indicação dele. Aí eu passei a noite toda lendo sobre o processo criativo do Vento Noroeste. É bem complexo, é bem bonito. Eu queria que você visse, eu salvei a página que fala, vou mandar para você. Super envolvido, né? É uma pessoa importante pra gente nesse projeto, entendeu? Foi muito legal a nossa conversa. Ele tem várias histórias, eu acho que é o Vento Noroeste, é a música.
Bom, meninos, eu fiz uma tentativa, eu coloquei uma escada, eu coloquei um pau de selfie, meu celular, mas eu não sou muito boa nisso, não. E ainda teve a participação da Puma. Mas agora à tarde, meu filho vai me ajudar. E eu quero fazer com a saia colorida, depois com a saia branca, depois com a saia vermelha. E vamos ver o que vai dar, tá bom? Um beijinho, me chamem por qualquer coisa. Tô por aqui. E vou fazendo uns experimentos, que pra mim é bom, é treino também. Embora não tenha muito espaço aqui. Corpo é o dia da criação. Mas fica com meus laboratórios de pesquisa de movimento, tá? Eu gostei desse movimento de tremida. É isso. Vou mostrando pra vocês e vocês vão me falando aí. Quando soltar a música, você começa, Todd. Vocês devem ter em conta que esse trabalho é um trabalho poético, né? É altamente poético. E na minha interpretação, a força maior está na música da poesia. A dança incorpora o cinema do Carlos, a música e a poética. Oi, Tatiana. A ideia que me veio inicialmente foi de uma dança velada, quer dizer, uma dança onde não aparece a bailarina, aparece apenas as flutuações, né, ou a movimentação do tecido. Te falei sobre as ondas, né, simular as ondas com o tecido. Lembra também algo como se fosse uma bailarina ensacada, né, uma bailarina embalada nesse tecido. E que é uma coisa meio maluca. Você já deslizou tanto aí que você limpou o salão inteiro. Boa tarde, Tatiana, Carlos. Agora que eu vi as suas sugestões, Carlos, gostei muito da ideia do vento opressor e incomodante a personagem em sua casa. Acho muito interessante o aspecto invasivo desse vento como protagonista, isso que eu quis dizer. O vento opressivo, aspecto erótico, é intrínseco nesse sentido, num sentido maior do erótico, né? De envolvimento. Bem melhor, né? Nossa, é isso, hein? O que você acha? Pra revelar a paisagem é sensacional esse pedaço aqui. Assim dá pra ficar as duas opções ou já partir pra cá direto? Eu acho que a gente tem que fazer lá, porque lá a gente vai ter um espaço amplo. Maior, né? Maior. Tá. André Luiz, agora umas questões técnicas pra resolver com você. Aquela rosa dos ventos no salão, nós vamos colocar uma câmera posicionada bem em cima, no alto. Certo, Stati, tranquilo. Eu sei que tem um lance do improviso, do sentir ali na hora, acho isso bem bacana. São algumas coisas que eu ainda vou alinhar com o Carlos, sobre a fotografia, do movimento, fazer uma tomada, só planos abertos, outros planos médios, outros detalhes, sabe? Tem muita expressão com mão, muito com rosto, sabe? Tem muito ali mexer das pernas, sabe? Esses detalhes assim, pra tá sempre procurando enfatizar, né? Que nem eu te falei, vou praticamente dançar junto, né? Pelo menos entendendo ali mais ou menos como você se movimenta, pra eu ter essa conexão e me movimentar também com a câmera, né? Pra eu tentar captar o máximo possível ali do que é expressado, do que é sentido ali na hora. Pra eu entrar em conexão com a dança. Se você fizesse mais perto, assim, porque você tá por aqui, aí você só faz isso. Isso, eu acho que pode ser esse movimento assim, sabe? Do abraço, do peito se expandindo.
E aí depois você mexe na saia. Tá. Porque vai começar assim, ele vai estar fazendo uma câmera bem baixa, não vai estar aparecendo muito a tua saia. Ah, tá. Aí depois, quando ele subir, aí vai aparecer melhor detalhes da tua saia. Tá. Então eu vou fazer assim, vou falando pra você, braço, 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 quadril, quadril, saia, tá bom? Ó, olha aqui no enquadramento. Eu acho que, na minha idade, eu tô indo pra um estágio do... quase a não dança, sabe? Ah, não tem mais a preocupação com as técnicas, com o erudito do balé, né? Isso vai de muito de encontro com o trabalho do Gilberto. É daí que vem a música nova, né? A desconstrução, né? Da música, as vanguardas, né? Se bem que o Gilberto, num programa do Provocações com o Abujamra, falou que a música dele não era de vanguarda, né? Ele era um contraditório maravilhoso. Os estudantes que estudam música, por exemplo, em Paris, que eu tive muito contato com o Bruno, que toca cravo, que foi aluno do Gilberto. Ele disse, Tatiana, quando a gente tem saudade do Brasil, a gente toca Gilberto, a gente escuta Gilberto Mendes, né? As histórias, né? Uma das histórias é que o Tom Jobim chegou pro Gilberto e falou assim, eu queria ser você. E o Gilberto falou, não, eu queria ser você, né? O que nós temos de almoço? Ah, arroz, feijão, coxa sobre coxa, creme de milho, que eu amo, e mix de folhas. Ué. Gente, cadê o que nós vamos? Alô? Oi, tudo bem? É a Tatiana. Alô? É a Tatiana, eu acho que... Oi, é a Tatiana. Alô? Oi. Tudo bem, querido? É Paulo? Tudo. Na igreja mesmo, bem na frente. Nós vamos gravar um take aqui. Aí a gente se troca e vai descendo. Eu sei que o bar de referência é o bar da Fátima, só que aí eu não sei, eu vou perguntando onde é a casa do Arquimedes, tá bom? Vou deixar aqui registrado. Antônio, quanto tempo você tá aqui no Monte? 21 anos. 21 anos, você administra o cassino? Isso, faço parte. O café também? Faço parte dele. É uma OS? Não, aqui é uma empresa... É uma empresa privada. Empresarial, exatamente. Tá. Privada. E você hoje está recebendo a gente aqui, fazendo um trabalho do Gilberto. Muito obrigada. Apoio, não imagina. Não, eu quero que você fale como que você chegou na poesia concreta. Você comprou o livro para entender? Para entender, porque ele musicou Coca-Cola, né? O Gilberto Mendes. E aí... vai ter que ver como é que é uma poesia concreta. Ah. E a poesia concreta, eu comprei o livro do Haroldo de Campos. Que assim. Ótimo! A música nova, a poesia concreta, era uma coisa assim, meio elitizada, dos intelectuais. E não é, o Gilberto era povão mesmo, sabe? Sim. Gilberto adorava, se ele estivesse aqui, ele estaria criando, ele estaria compondo, ele estaria... né? Eu acho que a dança, quando a gente trabalha o improviso, eu tenho alguns registros já no meu corpo de todos os anos, assim, sabe? Porque eu tô muito feliz, sabe? De estar aqui, eu tô muito emocionada. É muito forte aqui, tem toda uma história. Eu nasci ali, gente, eu cresci ali, né? Aqui Ana Costa, ali a Júlia Conceição, Dona Matias, né? Eu subi aqui muito com meu pai, com minha mãe. E... eu acho que é uma dádiva, né? A dádiva é isso, é o presente. É o que eu tô vivendo agora. É uma bênção no meio de todo esse caos, de todos esses porquês, como é que vai ser. E o que a gente vai fazer da vida depois de tudo isso? E eu achava que eu não ia mais dançar. Eu já tinha parado, assim. Mas parece que tem sempre alguma coisa que
que puxa a gente, né? É o amor. Eu acho que é o que move a gente pra tudo na vida. Pra criar. Pra trabalhar. Até pra lavar um copo. Não é a música, é todo o trabalho de composição, o processo de criação dele é maravilhoso, né? E como tá sendo o nosso processo de criação também. Da dança, com a música, com a poesia, dançar a vida como se fosse um poema. É isso que eu quero pra minha vida. Dançar a vida como se fosse um poema. Isso é um poema? Isso é um poema. E essa coisa que eu tô buscando do quase... É o sentir, sabe? É o dançar estando exatamente parado mesmo.